RBS DJ. Beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Hoje está mostrando você. Primeiramente vamos entrar aqui pra dentro. Trancar aqui a porteira da casa que eu estou morando. Então galera, tá levando você agora, vou mostrar pra você agora um bem que eu adquiri aí. No ano ainda, no final do ano aí de 2019. Virada para 2020, tipo uma semana antes eu tinha feito um vídeo, mas o vídeo perdeu várias partes aí, não consegui concluir o vídeo. Mas galera, vou estar mostrando aí para você algo que conquistei aí, uma batalha para a gente ter as coisas, mas esse aí é um bem aí, mas que a gente conseguiu aí também, um pouquinho de luta, mas é força de vontade. É algo assim de qual a gente faz parte de esportes aí. Eu costumo andar mais de bike, galera, só que dessa vez aí, algo bem diferente. Eu gostaria de vocês também, de opiniões sobre isso aí, como que usar. Você já deve ter visto aí na capa do vídeo, que seria, né galera? Já tá curiosidade, mas vamos estar caminhando aí. Vamos lá, vamos chegar até lá no fundo pra você ver o que que é. Ah, só vocês não reparar aqui um pouco dessa bagunça, porque... Onde eu estou aqui ainda, esse quintal tá muito bagunçado, galera. É um quintal meio abandonado, a casa que a gente tem aqui. Galera, aqui está outro brinquedinho que vai fazer parte aí um bom tempo em nossos vídeos. E então, galera, isso aqui é a novidade do canal aí, novidade pra mim. Eu nunca usei, não sei nem como usar. Já andei de canoa, de barco, mas de caiaque é a primeira vez, galera. Inclusive vocês deixam na descrição ou nos comentários, aliás, como que usa, o que eu tenho que usar, equipamentos de segurança. E com certeza vou estar adquirindo aí os equipamentos de segurança. Bom galera, o vídeo é esse aí para mostrar para você mais um bem que a gente adquiriu aí no final do 2019. 2020, algo mais aí vai vir pela frente aí, se Deus quiser. Tem planos novos aí pra nossa vida. Mas é isso aí galera, não vou conseguir mostrar direito pra você, que ele está aqui virado sozinho, é um pouco pesado, mas precisaria tentar me ajudar. Mas só por hora pra vocês estão vendo aí que é que a gente conseguiu aí já. E galera, é a parte de baixo do brinquedinho. Na verdade, a parte de cima que está virada para baixo. Um caiaque para duas pessoas, né? Duas pessoas. E essa aqui mais uma atividade para nossos vídeos. Além das bicicletas aí, que ainda vou estar fazendo mais vídeo de bike ainda. Que aquele primeiro vídeo que eu fiz foi só para dar uma volta mesmo de bike. Mas galera, isso aqui é novidade para o canal, novidade para mim. Vou estar aprendendo aí a manusear. Aqui estão os remos. Sério, pra mim que eu tenho que apanhar aquele remo de teriço pra poder navegar aí sozinho. Mas por hora galera, é isso aí. Esse é o vídeo, essa novidade aqui do canal. E bora batalhar pra gente depois tá brincando. Então no próximo vídeo agora galera vai ser na água. Você tá colocando ele no carro. E a gente vai partir aí pra um lago aí mais próximo aí, aqui na cidade, uma cidade vizinha que tem um lago muito bonito. Mas é isso aí galera. Eu sou feliz por ter adquirido isso aqui. É algo mais aí na nossa vida aí. Algo mais aí pra gente estar treinando, né? Fazendo esporte também, galera. Não é só trabalho não, nem fazer esporte também, galera. Então o vídeo foi esse aí, galera. Mais uma novidade pro canal. Esse caiaque aí. Pra duas pessoas. E vou tá sempre estando comigo aí quando a gente for pra água aí, galera. Valeu, fica conosco aí, fica o vídeo aí. E vou depois voltar fazendo um outro vídeo pra você ver aí nosso caiaque andando na água, navegando na água, né? Melhor dizer. Então o vídeo foi esse aí galera, se inscreva no canal aí, Misão S Inverso. Deixa o like, deixa o gostinho e dá opinião sobre isso aqui. Não entendo nada. E gostaria de estar aprendendo aí como que brinca.
sem nada. Valeu, galera. Fique com Deus. Fui. Thank you.